e boca, e aconteceram outras manifestações que não descrevo por respeito. Como era costume na região, eles cravaram um estaca no coração do cadáver e cremaram o corpo. Um jornal em Viena publicou a notícia e o fenômeno se espalhou pela região. Em poucos anos, o vampirismo parecia ter se tornado uma epidemia na Europa Oriental. Muita gente achava que o governo precisava tomar uma atitude em relação à suposta epidemia. O imperador então enviou equipes de cirurgiões militares para realizar autópsias e investigar o que estava acontecendo. Esses especialistas constataram, por sua vez, que os casos eram notavelmente consistentes. Pesquisadores da área médica publicaram dezenas de artigos e livros sobre o assunto. O vampirismo se tornou, então, uma condição reconhecida, testemunhada por um grande número de pessoas que apresentavam sinais e sintomas característicos, como cadáveres com sangue fresco correndo em suas veias e vísceras, sangue ao redor da boca por ter se alimentado, pele rosada